hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get. Acabou de capotar agora, aí. Nossa, mas foi não. Você tá doido. Estrada é muito perigosa, hein? Fala, galerinha do canal. Muito bom dia. Boa tarde, boa noite. Olha lá, Belo Horizonte. BR, que eu vou acabar de entrar nela aqui agora. BR-262, junto com o Carlinho-262. Essa é a BR-262, né? Que liga lá. Vai até o Espírito Santo aí. Essa BR-262, show! A mais falada aí do Brasil. Tamo de volta na BR-262. Olha lá, ó. Vovão top. Hã? É bom demais, né, galera? Tá no tapetão, tá na estrada, trazendo essa belas paisagens pra você. Não é de caminhão, mas é de pé de break. E é o meu dia a dia, como vocês estão me acompanhando no canal, todo dia, toda hora. E eu vou estar aqui sempre aí. Criei um amor muito grande por fazer vídeo, né? Por fazer vídeo pra vocês, registrar toda também a minha trajetória, minha história. E aí, ó. Ó, tá em obra. É a história que, desde quando eu olho o primeiro vídeo meu lá no canal, eu me emociono, assim, de ver, de momentos, né, de muita luta, né. A vida da gente é de muita luta, mas é como um boleto, a gente sempre vence. Todo dia tem uma data de vencimento, né? Todo dia tem uma data de vencimento. Então, tamo aí. Momento de vencimento, né? Como um boleto, como eu falei. E a outra notícia que eu tenho pra vocês é... Deixa eu pegar aqui pra vocês, que eu vou mostrar aqui no papel. É... Aqui, ó. É isso aqui, ó. Ó. Uma carta. Da onde? Previdência Social. O que vocês acham? Que liberou ou não liberou? Liberou, galera. Liberou pra mim, né? O INSS liberou o meu benefício, que a gente paga, né? Eu pago como autônomo. Eu pago como autônomo, não, desculpa, me perdoa. Como micro pequeno empreendedor. E quando eu puxava também, né? É, alguns fretes aí na física, já puxei na física. Tem empresas que descontam o INSS, né? No RPA também, há um tempo atrás, que eu tinha caminhão baú. Então já vai juntando. E hoje eu precisei, né? Então é bom a gente sempre tá pagando, recolhendo. É, e hoje eles liberaram pra mim, entendeu? É, liberaram pra mim aí. É, eu não queria nunca precisar, nunca. É, porque quem vive de INSS é complicado. Porque quando libera, né? É, INSS é porque você tá doente. Então eu não quero nunca tá isso. E a gente acostuma também com a renda, né? E costuma ter uma renda, né, quem trabalha, e o INSS geralmente é mais pouco. Eu vou até olhar quanto liberou pra mim aqui, né? Vou olhar aqui e mostro pra vocês. Deixa eu ver. Aqui, ó, liberou aqui, ó. 1.846, mas com os descontos, R$1.731 até agosto, como vocês estão vendo aqui embaixo, 30/4. Eu te acidentei, foi dia 20. Eu me acidentei dia 28, né? É isso aí. Vai até agosto, eles liberaram até agosto. Que bom que vai dar uma ajuda e tanto pra mim aí também, né? Apesar das minhas coisas que tem pra pagar aí, muita coisa. Deus tem me abençoado, me honrado. Graças a Deus. É, e é isso aí, cara, galera. Mas tô ainda aí a BH aí, né? Só fazendo um videozão pra mostrar pra vocês aí. E falar um pouco disso aí, né? Que graças a Deus mais esse vencimento vem, mais essa etapa da vida a gente venceu, né? E aí, ó, ó. E o transporte nunca para, né? Aí, ó. Por mais que esteja ruim, né? Não tá tão legal os fretes. Aí, ó. Tá batido. É, o óleo disso muito caro, né? Na verdade, eu sempre falo, não é tanto os fretes.
existe frete spons aí. Mas o óleo diesel acaba com a fatia todinha do bolo. Eles colocaram essa BR aqui antigamente. Ela era simples, mas meu Deus do céu, eu sofri muito assim, ó. Eu ia de moto lá de Itaúna, que até Contagem, que eu tinha um caminhão na pedreira quando eu comecei. Quando eu comecei, olha lá que Scania bonita. Olha lá. Olha lá que top, ué. Quando eu comecei com o caminhão, eu tinha um Chevroletzinho. Dentro de uma pedreira, no pátio de pedreira, eu já contei essa história pra vocês aí. Eu vinha de moto. Aqui essa BR era simples, um risco também. Os carros de carreta passavam me empurrando. E eu tinha um sonho, eu falei, um dia eu vou andar igual vocês também. Um dia eu vou pilotar igual vocês. E hoje estamos aí. Aprendi muita coisa da estrada. Venho aprendendo ainda e quero aprender ainda. Quero trazer e deixar aqui tudo registrado, guardado a nossa história. Recebo muitas mensagens de pessoas que assistiam os meus vídeos desde o início, quando eu comecei o canal. Pessoas que tinham 17 anos, hoje está com 19, já tirou carteira. Outras que tava louca para comprar um caminhãozinho, conseguiu comprar um caminhãozinho, lá, de cimento. E é isso aí, eu fico muito feliz aí, poder dividir isso com vocês aí. Tá bom, galera? É isso aí, vamos acelerar o pé de breque aqui, que eu tô muito feliz de estar na estrada aí. Amo dirigir, amo. É isso aí, galera, tamo aí. Vim cá com o Pim resolver algumas coisas. Estou aqui em BH resolvendo algumas coisas. Eu tenho que dizer para vocês que cada dia que passa eu só tenho gratidão a Deus. A cada dia que passa eu só acredito mais, né, que Deus é o maior de todos, né, na sua vida aí. Você não sei o que você passa, você que anda desanimado, desanima de tudo, né? Ah, desanimado, tô fazendo isso, tô fazendo aquilo. Não desacredite, né, de você mesmo, não desacredite do nosso Deus, que tudo é possível. Né? Como eu tô aí, vocês viram aí parado, com muita ansiedade aí, igual eu falei no último vídeo, né? De o caminhão ficar pronto, o caminhão provavelmente vai demorar ainda, mas dá pra vir uma novidade legal. E se concretizar, põe no canal e mostro pra vocês. Se não, né? Vamos deixar do jeito que tá. Eu sou um cara que eu espero as coisas muito acontecerem na minha vida, né? Eu tenho muita fé, então eu espero que aconteça, né? Que dê tudo certo, pra me chegar e falar, ó, galera, isso aconteceu. É isso aí, galera, ó, BR-040, ó, ó, as naves, ó, ó, olha o caminhãozinho 3 quartos top, e aí, ó, opa, vai bater, ó, quase, opa. Mas é isso aí. Tamo aqui. Ficou pronto? Ficou pronto? Caiu o marajá aí. E aí, galera? Boa tarde, boa noite. Vamos ver se ajeita alguma coisa pra nós ali. Se der certo o negócio, vai ser bom. Novidade aí. O Carlinho tá correndo atrás. Como sempre, Pinzão aí, meu irmãozão. Sempre me ajudando, sempre dando força pra nós também, né, velho? Vamos ver se der certo. A gente coloca no próximo vídeo aí no canal aí. Vamos ver se vai dar certo ali, né? A gente vem olhar se ficou pronto, se não ficou. E a gente coloca no canal aí. É isso.